Salve, buonasera. Posso avere una bottiglietta d'acqua frizzante e prendo anche una Coca-Cola normale? Piccola? Sì, la piccola, sì. Ok, la lattina ce l'hai per la. Quindi questa cos'è? Ok, perfetto, sì. Allora, prendo anche una birra, Heineken. La posso prendere io? Certo. Ok, grazie. Ti posso pagare con carta? Grazie. Grazie. L'ho recuperato il 7. No, 3,50. Una bustina? Sì, grazie. Sì. Allora, la birra, 4, 6, Volte 5. ok. Fino a che ora siete aperti? Ok. E stasera fino alle 10:30. Solito in settimana mezz'ora. Ok. Ma dopo le 9 posso comunque comprare. Ok. È andata bene? Ok, grazie. No, non serve. Grazie, ciao, buona serata, buon lavoro. Oh, oggi eu levei você para conhecer um bar italiano, mas não para tomar café ou comer alguma coisa, mas na verdade para comprar bebida. O que que eu comprei? Primeira coisa, eu pedi uma bottiglietta d'acqua frizzante. Então, uma bottiglia d'acqua frizzante e também peguei uma Coca-Cola. Eu até falei uma Coca-Cola. Porque eu estou em Firenze e aqui em Firenze existe essa particularidade de pronúncia. As palavras com ca, co, cu são ha, ho, hu. O C é um C aspirado. E eu também pedi, ó, importante, Coca-Cola. Eu tenho que pedir sempre Coca-Cola. Se eu só falar una coca, não vão me entender. Então é sempre Coca-Cola. E além disso, peguei também uma cerveja, uma birra. E eu falei para ela uma Heineken, Heineken. Por quê? Porque o H em italiano é mudo. Então a pronúncia da cerveja Heineken no Brasil, aqui a gente diz Heineken. Gostou dessas particularidades? E você, o que que você gosta de pedir quando vai num bar? Escreve aqui nos comentários. Um saluto grandissimo e alla prossima! Foi um sonho realizar, né, realizar estar aqui dentro da Itália, estudar a cultura, a gastronomia, ter uma nova família, que de verdade italiano faz vir a nossa família, as novas amizades, todas as experiências. Você consegue pegar um pouco deles, né, da cultura de estar ali, de aprender mais. Essa foi a grande diferença. Essa visita à vinícola foi maravilhosa. Um conteúdo lindíssimo, belíssimo, né? Muitas paisagens, muito bonita. Além do aprendizado da língua, a experiência de se viver o italiano. E saí daqui emocionadíssima, porque eu entrei sem falar absolutamente nada, eu saí falando italiano. Por coincidência, veio um encontro presencial em São Paulo, né? E aí eu descobri que vocês eram de verdade. Felicidade. Gratidão. Posso colocar mais uma palavrinha? Gratidão. Thank you.